Chegamos no hostel aqui da Ilha do Sol. Vou mostrar pra vocês aqui o quarto agora e depois eu mostro o café da manhã amanhã, tá? Então, na descrição do vídeo, no comentário, vai estar o link do Booking pra você reservar as hospedagens aqui na Ilha do Sol também. Só buscar lá por Isla del Sol ou então Comunidade Humani, que vão aparecer todas, tá bom? Então, aqui já é a porta, né? Daí tem um quadrinho aqui, uma decoração. Então, aqui desse lado, o banheiro. E aí tem água quente. E ducha, né? E aí o banheiro tem uma janela também, que dá pra ver o lago. E aí o que ela falou pra mim foi o seguinte: a gente pede para os hóspedes tomarem banho de até 5 minutos, porque a gente tem pouca água. Nem é a questão da água quente, tem pouca água mesmo disponível por conta de ser uma ilha aqui. E a dificuldade de fazer subir a água, né? Então tem que ter uma bomba e tal. Então é mais caro para eles. Então vamos respeitar, né? Daí aqui é o quarto agora, vou mostrar para vocês. Aqui o nosso quartinho. E tem uma escadinha aqui, uma cama de casal, com dois abajures, um de cada lado. E aí tem três janelas, ó, uma de cada lado. Uma mesinha, ali tem uma prateleira, mais um lustrezinho ali e outra janela aqui. E é bem bonito aqui, ó, valeu, foi uma subida brutal, né, amor? É, e a janela lá, ó, lá são as cordilheiras dos Andes. Lá atrás, onde tá aquela partezinha branca, lá embaixo, nessa parte aqui, assim, tá? Já é a Cordilheira dos Andes, tá? A parte peruana, né? Da cordilheira. Então é isso. Olha, a gente subiu desde lá de baixo. Daqui dá pra ver melhor. A gente subiu toda essa parte. Aqui nesse lado dá pra vocês verem, né? Foi uma subida. São 800 metros. Só que é um zigue-zague, porque não é todo o caminho que tá preparado pra subida. Então é bem mais difícil. E também aqui a gente tá a quase 4 mil metros de altitude. Também. Agora eu já tô mais adaptada. Então, o máximo que meu batimento cardíaco foi, chegou a 150 aqui, subindo. Só que eu também não subi com a minha mochila, o William que subiu com a mochila. Ele que foi o herói. Né, meu Hero. Marido? Heroes. Então é isso, gente, ó. Estava no quarto. Pra quem quer saber, o nome desse hostel aqui é Inti Waira, tá? Com W. Eles falam Waira. Mas tem vários outros, inclusive lá mais pra baixo, que você não precisa subir tanto, só que é o que eu disse no outro vídeo, né? Se você vai conhecer os templos da ilha, você vai ter que subir, porque eles estão todos aqui em cima. Então, eventualmente, ficando aqui embaixo, lá embaixo ou aqui em cima, você vai ter que subir. Se você ficar lá embaixo, as malas vão ficar lá embaixo, né? Então, você sobe sem nada. Mas se subir também, vai subir uma vez só. E daí já fica por aqui mesmo, já tá aclimatado, já normal, né? Então aí cada um escolhe, né? Os burrinhos não sobem com pessoas, tá? Eles só sobem realmente com carga. E os moradores também sobem com carga nas costas também. Bastante carga. Então, é da cultura deles, é normal, como é em Santorini, na Grécia. Então, a gente tem que respeitar o hábito deles aqui, né? A cultura local. Talvez no futuro, né? Quem sabe eles construam um teleférico aqui e facilita bastante. Vai facilitar muito a vida e o turismo local também. E não é uma coisa que polui tanto também, não. Não seria tão difícil assim. Então é isso. Amanhã mostro o café da manhã, que já entra em seguida. Tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, clicar em curtir, compartilhar esse vídeo com seus amigos
e seguir a gente nas redes sociais também. Tchau.